boa tarde. Cheguei, voltei com mais uma receita para vocês. Vou estar fazendo um sabonete líquido íntimo de barba-timão e alecrim. Então, para a receita, eu tenho 200 ml de óleo, 120 ml de extrato glicólico de barba-timão, uma colher de soda diluída em 50 ml de água. Aqui eu tenho ácido cítrico para fazer a solução para estar abaixando o pH e a fitinha de medir pH. No fogo eu tenho 500 ml de água com 2 colheres de sopa bem cheia de alecrim. Bora lá? Então aqui eu vou acrescentar o óleo. Pessoal, usem luva, máscara, camisa de manga para estar se protegendo aí da soda. E aqui o meu extrato glicólico, que é o álcool com o barba-timão. Eu vou misturar. E agora que eu vou estar colocando a soda já toda diluída e vou mexer aqui. Ele vai virar uma pasta. Depois vou estar acrescentando aqui o chá do alecrim que tá ali no fogo fervendo. Vou mexer aqui, quando ele tiver a pasta, eu volto mostrando pra vocês. Pronto, pessoal, eu consegui chegar nessa consistência. Aqui, ó, o alecrim meu coado, nessa peneirinha velha aqui. Então, vou acrescentar aqui aos poucos, tá? Pente, pente, pente. Vou acrescentar o restante aqui, ó. Vou mexer aqui até sair esses gruminhos todos e já volto mostrando pra vocês. Pessoal, tá aqui, bati com o mixer, tá? Agora, eu vou estar adicionando água fria. Água em temperatura ambiente. Vocês coloquem até a consistência que vocês querem. Que vocês quiserem. Eu bati com o mixer para desfazer aquelas bolinhas, aqueles grumos, né? E agora aqui eu vou deixar ele esfriar para ver se eu coloco mais água ou não, ok? E volto mostrando, baixando o pH para vocês. Pessoal, bora lá baixar o pH do nosso sabonete. Olha aqui, ó.
cortar assim. E pessoal, vou colocar essa colher aqui, ó, de ácido cítrico aqui nesse copo. Vou colocar um pouquinho de água. Dissolvi ele todo. Só um instantinho, pessoal. Todo dissolvido, vou colocar aqui aos poucos. Vou colocar essa quantia aqui e vou mexer bem, vou medir pra ver. Esses negocinhos brancos, eu não sei por quê. Deixa eu medir pra ver. Ainda tá, ó. Vou colocar direto, com a colher direto. O ácido cítrico direto aqui dentro. Depois é só passar pela peneira. Tirar esses negocinhos brancos. Creio que seja do ácido cítrico, porque não tinha. Ele turvou, tá voltando já ao normal. Olha. Vou colocar mais um pouquinho. Mais um biquinho de colher, ó. Cuidado com a quantidade que vocês colocam, que vocês podem desandar o seu produto. Pode ralear. Olha, esse é o pH ideal. Verde bem clarinho, tá vendo? Tá bom, eu vou passar ele pela peneirinha pra tirar esses negocinho branco. Que creio eu que foi por causa do ácido cítrico, porque vocês viram que não tinha, já volto mostrando pra vocês. Passei pela peneirinha, saiu tudo. Eu tenho duas garrafinhas aqui, eu vou estar colocando dentro. Colocar aqui, não sei se vai dar para vocês verem. Sabonete de barba, timão e alecrim. Opa! Encheu demais. Olha aqui no vidrinho. Então, fica muito bom isso aqui. Pode fazer que vocês não vão se arrepender. Vou colocar nessa outra de água pequenininha.
E sobrou esse aqui, creio eu que dê mais um meio litro. Então, deu 1,5 litro de sabonete. Então, é isso. Se vocês gostaram da receita, passa no canal, se inscreva, deixa o like de vocês lá para estar ajudando o canal a crescer. Até o próximo vídeo. Deus abençoe cada um de vocês. Até. Fui.